Olá pessoal, tudo bem? Aqui estamos com uma máquina da Electrolux que estava com barulho no rolamento. A gente já havia feito o orçamento do rolamento para o cliente há 3 meses atrás e o cliente não quis fazer. E na época fizemos um preço bem acessível, porque era só trocar o rolamento e o retentor. O cliente continuou usando a máquina e olha como é que ficou o estado da máquina. Ela danificou tudo, travou todas as engrenagens, o rolamento travado. Então, nesse caso aqui, não tem mais como trocar o rolamento. Tem que trocar toda a caixa mecânica. Aí fica muito caro, entendeu? Então, quando você estiver com uma máquina fazendo barulho no rolamento, você já chama um técnico especializado já para trocar o rolamento retentor. Seria bem mais em conta do que deixar nesse estado que ficou aqui a máquina. Aqui vai ficar bem mais salgado o orçamento, o serviço. Valeu, rapaziada. Um abraço.